Temos agora a segunda parte do solo. O começo é exatamente igual à primeira parte. Exatamente igual. Ele vai mudar aqui embaixo. Quando você fez a primeira sequência, depois você faz a segunda, a terceira. Quando você chega na quarta aqui, aí, tudo igual, aí. Na verdade, é só o fim mesmo que é diferente, a partir desse bend, né? Na corda 2, casa 10, ó. Aqui você deve tomar cuidado, corda 2, casa 3, fazer o bend da 3, né? Que é a mesma nota, veja, quando eu faço o bend aqui de um tom, eu tô tocando essa nota que é igual a essa. Então, como esse solo é rápido, é muito fácil errar aqui.